Fala família, beleza? Sinistrag com vocês, mais um vídeo, mais um game. Estamos aí no Clothing Store Simulator, mais um simuladorzinho para vocês aí. Dessa vez para você administrar uma loja de roupa. Pois é, nada demais, nada muito complexo, mas um simuladorzinho aí de loja de roupas, né? A gente faz tanto simulador aí de supermercado e não sei o que e tal, agora um de roupa. Eu vou dar um novo jogo, já joguei aqui, né? Se eu der um continuar, vai pegar minha loja já montada. Vou dar um novo jogo pra vocês pegarem desde o começo aí. Começou! Você tá dando o primeiro passo em sua jornada em uma pequena loja no centro, na área de moda mais importante da cidade. Compra alguns produtos para encher os corredores e comece a vender. Blá, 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 blá. Beleza, então essa aqui é a nossa loja. Tá bem vazio aqui a rua, né? Não tem muita coisa. Vizinho aqui que é Storage Available in Full Version. Tá bom, uma loja que está disponível na versão completa do jogo. Temos uma arara aqui. Não sei como que chama, vocês chamam aí na sua cidade, mas ou no seu país, né? Mas eu chamo de arara, onde penduram as roupas. Do lado direito ali na tela a gente tem o tutorial, vamos seguir aquele tutorial. Temos aqui um computador, temos uma mesinha para você fazer as vendas. Clicou aqui, o cliente vem, coloca peça aqui, você cobra e já era. Do lado direito em cima temos um nível da loja. À medida que você vai avançando, vai fazendo vendas, você aumenta aquele nível. Esse nível vai liberando outros tipos de roupa, outro tipo de móvel para colocar na loja. Do lado nós temos ali o nosso dinheiro inicial, milão, e embaixo ali a hora, né? 9 horas da manhã, a hora que você abre basicamente a loja. E assim que der, acho que é 6 horas, não lembro se é 6 horas ou 7 horas, enfim, ou 5 horas, enfim, ele vai fechar, tá? Mas vamos lá, vamos seguir o tutorial então. Vá para o computador e pegue o seu primeiro produto. Chega no computador, nós temos o grossista, que é para a gente comprar as peças de roupa. Cada peça de roupa vem em 10 peças, né? Então, por exemplo, se eu vim pegar aqui esse vestido Eleganza, ele custa 200 conto, né? Vem 10 vestidos, e cada um você tem que marcar depois quanto você quer vender cada um. Eu vou mostrar melhor. Mobília, basicamente você compra outros itens para você colocar na sua loja, até um negócio para um provador, né? Temos ali no nível 3 manequim, temos nível 4 de puff, manequim correndo, enfim, temos vasos, outros tipos de arara. Outro que é Sheer, que é outra mesa de balcão, né? Do caixa. Enfim, temos bastante coisas aqui para colocar. Como é uma demo, né? Você ainda não pode contratar funcionários, mas na versão completa do jogo você vai poder contratar funcionários para te ajudar na loja aí. Marcas, à medida que você vai avançando então de nível, vai liberando essas marcas que liberam outras peças de roupa. No caso, agora a gente só tem um vestido, uma camisa, né? Os três são de mulher, um vestido, uma camisa e uma saia. São três tipos de peças de roupa. Quando você vai aumentando o nível, você libera aqui outros tipos. Aí vem aqui calça de homem, suéter de homem, camiseta de homem e uma camiseta de mulher. Aí no nível 5, camisa de homem, uma calça de mulher e suéter de mulher. E assim vai, certo? E oficina de design, eu ainda não cheguei nesse nível, né, para desbloquear, para ver como que funciona. Mas, se eu não me engano, você cria sua própria camiseta aqui, né? Então você pode pegar uma camiseta, sei lá, dessa daqui, e você pode pintar ela, pode mudar, colocar logotipo nela. Enfim, você faz do seu jeitinho ali, beleza? Pelo que eu acompanhei pouco ali do jogo, é isso. Produtos,
é o que você tem na sua loja e quanto preço você vai colocar. Então, por padrão, ele já deixa aqui, por exemplo, você paga 20, né? No caso, 200, então, porque vem 10, né? Você paga 200, então, e no caso, cada um custaria 20. Isso que você paga. Você venderia na sua loja por 50. Esse é o padrão. Você pode mudar, você pode aumentar o preço e diminuir. Aumentar muito é aquele esquema, o cliente não vai querer. E abaixar muito, você vai ganhar pouco. Beleza? Isso aqui é para todas as peças que você tem disponível para sua loja. Gerente de loja, aquele esquema que eu comentei, né? Então dá para você aumentar até a área 3, até a área 4, 3.500 conto, para você aumentar a sua loja. A partir daí, só no jogo completo. Vai até o 32. Bacana. Área de armazém, mesmo esquema. Certo? Certo. E aqui, como eu falei, trabalhadores, funcionários, né? Só na versão completa. Então, beleza, vamos lá. Vamos comprar. Vou comprar esse vestido aqui. Tá 202. Eu tenho uma arara só. Por enquanto, vamos fazer isso. Comprei. Vai chegar o caminhãozão ali. Wishlist on Steam. Ele vai largar na rua aqui o negócio. É uma falta de respeito. Ficou, segurou o botão. Pay, você pega todas as roupas ali. E você vai colocando com o botão esquerdo, clicando aqui. Você vai pendurando na arara. Beleza, ele fica até a plaquetinha ali, ó, falando que é para roupas femininas. O modelo da roupa. Já era. Esse é o começo. Aí ele põe ali no tutorial, definir o preço. Então a gente vem aqui, vai em produto. Vamos vender por 50 conto mesmo, do jeito que tá, no padrãozão. Só dá um aprovado. Já era. Agora vamos abrir a nossa loja. E agora é só esperar os clientes chegar. Como todo simulador aí de empreendimento, os NPC eles não vão achar, às vezes, algumas coisas que eles querem, eles vão reclamar, né? Às vezes o NPC ele entra, dá uma olhadinha, lá não tem calça, aí ele sai da loja sem nada e com o balãozinho, né, de diálogo na cabeça, ele falando: ah, não consegui achar tal peça de roupa. Nossa, que isso, filha? Não há stand na loja, eu nunca mais voltaria aqui. A mulher pegou os bagulho e jogou assim. Nossa, que falta de educação, velho. Você é louco. Falta de educação total, hein. Elegância, mulher, saia. Esse produto não está disponível. Ele quer uma saia do... pra comprar, e não tem. Ah, a mulher achou. Não tem a camiseta que ela quer, mas ela pegou dois vestidos. Então colocou em cima da mesa. Só vou clicar. Pronto. Barra de espaço. Confirmou. E é isso. É diferente lá do supermercado, que você tem que dar o troco, né? Isso aqui é bem mais fácil. Só... como fala? É só clicar na roupa, confirmar e já era. Não há stand na loja. Acabou de abrir a loja, filha. Cenzão. 150. Já vai acabar as roupas ali, ó. Eu vou comprar outra arara. Vamos comprar outra arara. Vamos comprar uma arara. Comprar duas. Vamos comprar duas arara. Vamos pegar aqui o botão esquerdo. Carregar F para abrir a caixa. Vamos colocar aqui. Aproveitar esse aqui. E vamos colocar aqui. Vai lá. Vai acabar os vestidos. Aí. Vamos comprar mais vestido. E eu vou comprar saia dessa vez, hein? Vou comprar essa elegância aqui também. Dá? Dá. É aquele esquema. Vai ganhando dinheiro. Vai colocando mais peças na...
na loja. Temos uma cliente no caixa. Pronto. Agora sim, agora tem os três peças de roupa. Teve uma vez que eu tava jogando, a primeira vez na verdade que eu tava jogando, o NPC escolheu, né, as peças, tudo, e tinha pego três peças. Ela pegou três peças. Eu vi ela, o NPC vindo pegando três peças. Chegou aqui, colocou na hora que tava no balcão duas peças. Eu falei, mano, esse jogo tem problema de. Tem, né, a mecânica de roubo, de furto. O que eu acho que seria muito, muito da hora, né? Você ficar de olho, o NPC pegar duas peças e pagar uma só, significa que ele estaria roubando alguma coisa. Mas enfim. Aí pegou três peças, veio aqui no balcão, colocou duas pra cobrar. Aí eu achei estranho. Mas falei, beleza. Até agora o jogo não falou nada, né, de evitar ladrões. Vou cobrar essa mulher aqui. E beleza, aí na hora que eu vim aqui pra olhar, a mulher tinha jogado a roupa aqui. Igual a doida veio ali e jogou as três peças no chão, a mulher tinha jogado aqui. Uma falta de respeito. Apertar o N para passar o dia. Então chegou 9 horas da noite ali, acaba o dia. N, ele faz um resumo dos gastos e do faturamento, né? E vamos começar um novo dia. Dia 2, já vamos abrir já com tudo. O Plug to Play to Flow. Vou comprar um provador. Cadê mobília? Vou comprar um provador aqui. Temos uma. Para dois, só de raiva. Só de raiva, dois provador. Vou colocar eles aqui, ó. Pegar a cortina, né? Pra fora ali. Tem que ser com a cortina pra cá, ó. E já vou comprar talvez mais roupas ali, hein? Já tá olhando, tá pensando, tá vendo se o tecido é bom, de boa qualidade. O jogo não tem música, não tem, sabe? Não dá pra dar uma distraída no ambiente e tal. Então ele fica bem quieto, as coisas. A mulher vai experimentar, ó. Não dá pra ver. Não dá pra ver aqui. Opa! Tô fazendo nada. Tava tirando uma teia de aranha ali. Ó, já dá pra comprar mais vestidos ali, ó. Vamos comprar mais vestidos. Vou comprar um de cada. É aquele papo de vendedor, né? Você achou que você queria? Você encontrou tudo que você queria na loja? Peguei, não dá pra pegar essa caixa para deixar no estoque aqui, né? Deixar elas assim, ó. Pegou um vestido? Não. Olha lá, mal educada.
Tem que cuidar do caixa, tem que cuidar da reposição. Tem que fazer tudo aqui. Impressão minha. Ah, tá. Eu falei, impressão minha, o maluco ele tá usando um salto alto, mas na botina. É uma botina. Estamos no nível 2. Liberou alguma coisa nova no 2? Acho que liberou marca. Aí liberou agora calça. Camisas, né? Eu tenho que comprar mais arara. Não dá pra misturar roupas, né? Então, se por exemplo... Ih, fechou a loja. Se, por exemplo, você tiver dois tipos de roupas e quiser colocar na mesma arara, não dá. Tem que ser uma só. Isso aqui não é bagunça, não. Pensando que... E vamos começar um novo dia. Mesmo esquema, faz aquele relatóriozinho. Pá. Já vamos abrir. Então é um jogo, pelo menos, né, agora, bem simples. Não tem muita mecânica complexa para fazer, né? Por exemplo, a questão do dinheiro do supermercado lá, você tinha que dar o troco, né? Além de você cuidar do estabelecimento, né? Comprar os itens para os clientes, comprar... estante, né? Você ainda tinha que dar o troco, né, pro cliente. Eu tô quase no nível 3. Vamos comprar umas calças. Vamos comprar umas dessas daqui. Problema que agora vai vir um bagulho. Opa! Vai vir um negócio entregar ali. E eu não vou ter onde pôr. Posso comprar duas araras, eu acho. É aquele esquema, né? Investir agora. Ó, mas é uma biscoiteira. Joga a roupa no chão. Que susto! Deu uma trombada com a mulher ali. Pega isso aí, pega aí, pega aí. As roupas tudo no chão. Isso, garoto. Preciso de mais três. Três arara. Será que dá pra comprar? Dá. Tem a cliente aqui. Mais uma arara aqui. Mais uma arara aqui. Aproveitar que o pessoal tá indo
experimentar. Vamos colocar. Vai ficar mais realista esse jogo, basta dar um telefone na mão do jogador para ele ficar, ou colocar um outro funcionário para ficar conversando. Tô no nível 3, vamos comprar um manequim. Manequim é engraçado. Cadê? Vou pegar um manequim homem. Manequim homem ou uma mulher? Tem cliente. Vou colocar aqui. Vamos colocar um manequim homem aqui. Aham! Na mulher, vamos pegar aqui um desse aqui. Vamos vestir. E uma saia. Ué, não dá pra... Tá pronto. Ó, estilo. Tá bonita demais. E o homem, vamos pegar uma camisetona dessa aqui e uma calça dessa daqui. Boa, ó. Você é louco. Coisa mais linda. Coisa mais linda. E vamos fechar o dia. Começar um novo dia. Então o jogo não tem nenhuma complexidade, né? Tem sapato. Ah, não, acho que não aparece por enquanto. Tem aqui, só que a versão não dá. Na versão completa tem aqui o homem, bota de homem, tênis de homem, bota de mulher e tênis de mulher. Então, na versão completa terão tênis, sapatos, calçados masculino e feminino. E é isso, esse é o Clothing Simulator. Clothing Store Simulator. Eu vou deixar o link na descrição para quem quiser aí testar o joguinho. Isso aqui é uma demo, então você consegue baixar ele aí e testar, né? Dá uma mudada aí na sua loja, dá uma customizada na loja. Também vai dar uma olhada no manequim, olha lá, ó. Pegou o item que tá no manequim. Eu não reparei, só não reparei se ela fez um movimento ali que teria pego algo, né? Essa aí não pegou. Eu não reparei se saiu da arara o item. A primeira vez que eu joguei não chegou a acontecer isso. Ó, vamos ver essa daí. Pegou a saia. E deixou a coitada do manequim pelada. Tá vergonha. Deixou a manequim pelada. Aonde que no nosso universo a pessoa pega a roupa do manequim, velho? Nunca. Deixaram um negócio jogado no chão ali. Deixaram uma roupa jogada no chão. Que é essa que saia? O cara olhou, não gostou. Pá. Vai pegar uma calça de homem. Vai experimentar. O cara não. Elegância, melhor vestir. Tá. Aquele vestido, o primeiro vestido que eu comprei lá, não tem. Aí o cara não. O cara ficou chateado. Era hashtag chateado. Se ninguém tá jogando as coisas no dentro do provador ali.
Falta uma musiquinha só, né? Uma musiquinha meio de elevador, assim, pra dar uma quebrada no silêncio. Vamos ver se daí vai pegar o quê? Só pegou uma coisa, tá? Mas seria interessante. Seria até interessante a mecânica de furto, né? Por exemplo, a mulher cliente vem, aí ela pega três peças de roupa na arara, aí entra no provador, aí na hora que ela chega aqui na mesa são duas. Aí ia ficar interessante, ia ficar. O jogador ia ter que ficar de olho ali pra ver se o NPC não estaria roubando a peça de roupa. Seria bem legal. Mas é isso, povo. Esse é o Clothing Store Simulator. Espero que tenham gostado. Novamente eu vou deixar o link na descrição aí pra quem quiser testar. E esqueça de deixar aquele like. Comenta aí o que vocês acharam do game. E a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço. Até a próxima. Tchau.